Muito bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Bem-vindos mais uma vez a esse canal. Se você é novo aqui, já vai se inscrevendo, curte, comenta, compartilha, ativa o sininho pra receber todas as notificações. Hoje vou reagir a Zayn Carter, do Now United. E ele está cantando Don't Call Me Up. Tem uma música Don't Call Me Up que eu adoro, acho muito legal. Mas hoje eu vou conhecer Don't Call Me Up do Zayn, tá? Tá bom. Já gostei que as vozes lá no efeito, né? Adoro colocar um efeito na voz e afins. Já vem com um vocal, já vem com três vozes, já vem uma divisão prontinha aqui. Acordes lindíssimos, já criando aqui uma harmonia bem gostosa logo no começo da música. Bem country, bem sertanejo, né? Que é a influência do Brasil, não é dos Estados Unidos isso aqui. Universitário. Sabe o que eu acho sensacional? Porque no momento eu não tô escutando um violão. E ele tá aqui. Ele tá fazendo a vibe dele. Ele toca o violão inexistente dele e tá tudo certo. A gente tem que normalizar pessoas que tocam violões que não existem na música. Da mesma forma que pessoas tocam teclado quando tá uma banda inteira e tá só a pessoa no teclado. Entende? Olha lá. Ele entendeu que não. Realmente não tem um violão. Vou desligar. Olha, e aqui, a gente vê que aqui é uma produção bem feita, um negócio incrível. O outro vídeo que eu reagi dele, acho que foi o primeiro solo que ele cantou. Não sei se era Natal, não sei o que que era. Se era Christmas. Mas era bem diferente, porque, tipo, tinha muita produção vocal. Tinha muito Melodyne, sabe? Corretor, alto-tone, pra quem não conhece Melodyne. E não sei porque eu tô assim, acho que eu tô com sono e tô... Enfim, isso. E daí, a gente via muita correção. Ou seja, talvez a pessoa não... Eles não... Ai, não precisa repetir não, gente. Dá um jeito. E daí deu um jeito, né? Como? Colocando o Pedro... Pedro Roberto. Colocando o Pedro Sampaio pra produzir, né? O Zayn na outra música. Pedro Sampaio, vai! Mas aqui a gente vê que a produção tá bem bonitinha. A gente não nota tanto. E ele é um ótimo vocalista. E o lance de já jogar aqui um monte de vozes. Divisão de vozes. Olha isso aqui. Vocês conseguem ver que não é só uma voz, né? Essa é a base, mas tem um... E ainda tem um... Nossa! Muito falsete. Olha, esse feel the afterglow. Um pouquinho de drive ali. Bem no afterglow. E agudo. Eis aí o novo envolver, agora é com flexion. Você não basta só descer, você tem que agora fazer a flexion que a gente vai dificultando com, né? Tomar um banho, né, Zayn? Vamos ser limpinho. O vocal. Tá, achei que com duas ele já tinha enchido tudo. Bom que a bota não sai do pé, né? Alô, a Adele ligando pra ela, pra ele. O falsete dele tá lindo demais, né? Tá uma coisa divine, né? Tá bem divina. Ó.
E ele vai, don't you... Já vai aqui com voz plena, dedo nada, don't you call me... Ai, que legal o reverb no... E acabou. I'm at a payphone trying to call. É uma vibes payphone. Caraca, muito legal. Adorei que, tipo, eles brincaram muito com vocal. Tem muito vocal do começo ao fim. Brincaram ali com a nudez, né? Que ultimamente eles estão fazendo muito isso. E não reclamo, né? Nada pessoal. Mas ficou muito legal. O vídeo em si, a proposta ficou muito boa. Achei bem interessante um lance sertanejo universitário, né? Com o pop. Vejo referências aí de Jonas Brothers. Vejo bastante coisa, assim, bem do pop teen vocal masculino. Acho que não ficou uma música tão adulta como ficou Misconception da Melanie, mas ficou muito gostosa, uma proposta totalmente diferente, e eu acho que isso que vai ser muito legal de todos esses solos. A gente vai ver lados diferentes de cada um deles, né, que eu acho que a gente não explora tanto no conjunto, porque não tem como, eles têm que fazer uma sonoridade na United que dê certo pra todo mundo, né, e aqui a gente vai ver mais o individual de cada um deles. Eu espero que vocês tenham gostado, falei um monte de besteira, brinquei bastante aí, mas gostei demais. A voz do Zayn é muito bonita, ele tem recursos muito bons na voz dele, tanto de drive, falsete, voz de peito, cabeça dele, ele também tem umas passagens muito boas, sinistras, que a gente nem vê direito. Então, muito legal tudo isso que a voz dele tem, né, esse talento que ele tem. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Nos vemos no próximo. Um beijo. Tchau! Como é difícil seria?